A abelha faz um trabalho silencioso, que é o trabalho de polinização, que representa muito para a cadeia alimentar. O que é o sumiço? São abelhas, as abelhas saem para forragear e não voltam para o ninho. Eu fiquei mais ou menos em torno de duas horas e meia com elas, até pedi para minha mulher colocar fogo num lugar, até elas acalmarem, foi saindo devagarzinho. Se você pressentir que vai sofrer algum ataque de abelha, é tentar ficar imóvel, com os olhos fechados, com a boca fechada, não gritar e ficar calmo. O que você faria se um enxame de abelhas pousasse em seu quintal? Entraria em pânico ou pensaria que ali está um grupo de insetos que ajuda a produzir quase todos os alimentos que você come? E se você soubesse que sem as abelhas nossa comida desapareceria da face da terra? Eu acho que tem pessoas que têm alergia, que têm alergia, essas pessoas realmente têm que tomar um cuidado diferenciado, elas têm que ter um antialérgico próximo e tal. Mas tem muita abelha que não tem ferrão. Eu acho que isso aqui tem que ficar claro, né? A Apis mellifera tem ferrão, algumas outras têm ferrão, mas tem muita abelha que não tem ferrão. Apesar dos benefícios vitais recebidos das abelhas operárias, nós só nos lembramos delas quando um pote de mel é aberto diante de nossos olhos. Esquecemos que apenas algumas espécies de abelhas produzem mel e que centenas de outras espécies cuidam das plantas que geram nossa comida de todos os dias. O algodão ele é uma cultura que não depende da abelha para a polinização, né? A flor é completa, quer dizer, tem a parte feminina, a parte masculina. A posição, né, da parte feminina e da parte masculina favorece essa autopolinização. Mas ele, quando as abelhas visitam a flor do algodoeiro, tem um incremento de produção. Tem maior porcentagem de fibra, né, em torno de 18% a mais de fibra. Tem em torno de 16% a mais de sementes, né? Então, é um número interessante, muito interessante. Essa preocupação com a polinização natural levou Carmen e outros cientistas a assinar um artigo na conceituada revista Science, de 22 de janeiro de 2016. A publicação da pesquisa de 2 anos mostra a importância da diversidade das abelhas na agricultura. Os cientistas tentam proteger as colmeias e se deparam com uma doença rara. É uma síndrome porque são vários fatores que contribuem para esse sumiço. O que é o sumiço? São abelhas, as abelhas saem para forragear e não voltam para o ninho. Então, as colmeias de uma hora para outra, que eram colmeias que estavam fortes, elas perdem essas operárias e você vai encontrar no ninho as larvas, a rainha, e você não tem nenhum vestígio de morte de abelha em torno da colônia. O desaparecimento, segundo os pesquisadores, é resultado de várias causas. Entre as mais prováveis, a falta de manejo adequado das abelhas com o meio ambiente, desmatado e até mesmo contaminado por produtos químicos. No Brasil, o impacto negativo no ambiente é bastante grave. Nós não podemos perder de vista o problema das nossas abelhas que estão nos ambientes naturais, nossas abelhas nativas, né? Porque essas abelhas estão sofrendo um impacto muito grande, né? Do desmatamento, do uso indiscriminado também de inseticida. E esse é um recurso muito valioso, né? Nós estamos falando aqui em abelhas que estão prestando serviço de polinização, tanto nos ambientes naturais quanto nos ambientes agrícolas, de graça. Agora você vai descobrir quem é o maior aliado na polinização do pequi, fruta muito apreciada em algumas regiões brasileiras, em pratos salgados e doces. Da bióloga ao quebrar um mito popularmente consagrado. Quando a gente pensa em polinização, a gente pensa em abelha. E o pequi é polinizado pelo morcego, por um morcego, né? E aí, você imagina desmatando e não tendo esses locais para esse morcego ou outras, porque o morcego ele come insetos, né? O néctar das plantas. Imagina se ele não consegue completar a dieta dele com insetos, porque ele não tá totalmente desmatado. E o maior problema é convencer o agricultor da importância de manter colmeias nas fazendas. Mas como conscientizar toda a sociedade brasileira sobre os cuidados necessários para a preservação das abelhas? Nós temos informação coletada no Brasil. Eu acho que isso é muito importante para convencer as pessoas, né? Você coletar uma informação em outro país fica como muito distante, mas nós temos informação coletada no Brasil.
A bióloga da Embrapa estuda a função dos insetos em um mundo dividido para alimentar todos os seres vivos. Ao analisar essa coleção de abelhas recentemente descoberta no Brasil, Carmen se emociona com a organização do inseto que ajuda a manter a espécie humana e toda a cadeia biológica do planeta. Quando nós falamos em polinização nos ambientes naturais, nós estamos falando em algumas coisas que são em cadeia, né? Animais que dependem daqueles frutos e aquelas árvores, né, dependem das abelhas para ter a polinização, ou do morcego ou de outro agente, né, qualquer. Então, você pode ter efeito em cadeia. Então, isso a longo prazo, né, os nossos ecossistemas vão ser, alguns podem ser extintos, né? Para esse professor de Direito Ambiental da Universidade de Brasília, a lei que protege a fauna brasileira também deve ser acionada para punir quem comete abusos contra as abelhas. Caçar, perseguir, apanhar qualquer espécie da fauna silvestre sem autorização do órgão ambiental competente, isso caracteriza crime. A pessoa está sujeita à pena de detenção. A gente sabe que algumas espécies de abelhas silvestres que praticamente são consideradas espécies em extinção, né, dada a escassez com que elas têm surgido nos últimos tempos. Então isso pode caracterizar, levar a um agravamento da pena. No próximo bloco, conheça o veterinário que salva as abelhas. Se a gente realmente abrir a caixa e for manipular, aí com certeza nem você, nem um de nós estaremos aqui perto. Se você passar por esta rua aqui no bairro do Guará e olhar esta casa número 26, você não vai ter ideia do que acontece aqui dentro. Mas eu vou dizer, cerca de 3 toneladas de mel, do melhor mel do Brasil, são envasadas nesta casa. A casa de Manuel Silva fica a poucos quilômetros de Brasília, no Distrito Federal. Ele bem que poderia estar sentado em uma mesa de escritório, usando seu diploma de economista, mas não. Sua paixão de vida é outra. Abelhas, milhões delas. Até as ferroadas venenosas encantam esse homem. Entramos no laboratório de envasamento do mel que ele produz em seu sítio, no estado de Goiás. O ritual diário não pode ter erro. A ordem aqui é higiene total, com avental, touca, luvas e máscara cirúrgica. Vamos acompanhar o trabalho do Manuel. Com licença, vou tirar meus óculos, está embaçando um pouquinho, para a gente poder conversar com mais tranquilidade, tá bem? Então, uma vez que o mel chega, vem do apiário, ele é transportado nesses galões, né, com toda a segurança, para que a gente possa ter um alimento de qualidade. Então, qual é o procedimento que a gente faz? A gente vai tampar esses galões, para mostrar aqui, ó. Nós colocamos o mel num saco para que haja maior segurança, inclusive em termos de qualidade do produto, porque aqui não tem, você vê que a quantidade de oxigênio é muito pouquinha. Quantos quilos tem? Aqui são 25 quilos. Esse momento do trabalho é delicado. Ao despejar o mel no decantador, o oxigênio subirá em até 72 horas para a superfície. Olha que beleza o trabalho feito por abelhas afro-europeias. O próximo passo é encher os frascos pela parte de baixo do decantador. Frasco cheio, tampa fechada, vem a última etapa. Para a rotulação, você não precisa estar com, por exemplo, com a máscara. Você pode tirar a máscara. Pronto. Toneladas de mel saem todos os anos desse laboratório diretamente para o consumidor final. E se alguém disser que até parece ouro líquido, acredite. Fora do laboratório de envasamento, Manuel não esconde que as abelhas só lhe ensinam coisas boas. A mais notável é seu humor indestrutível em 30 anos de apicultura. A gente aprende muito, viu? Mas muito. As abelhas é uma verdadeira aula de organização, de competência, de visão de trabalho, social. Quisera que a sociedade tivesse essa organização, nós estaríamos hoje num mundo muito melhor. E como ele recebe a notícia de que as abelhas estão desaparecendo do planeta? Com muita tristeza, porque
se nós formos avaliarmos bem, a abelha está na base da produção do alimento. A abelha faz um trabalho silencioso, que é o trabalho de polinização, que representa muito para a cadeia alimentar, para o equilíbrio do meio ambiente. Esse trabalho que as abelhas fazem de polinização, ele vai dar frutos, sementes melhores, mas vai manter, inclusive, essa biodiversidade. Tem plantas que servem de alimentação para o homem, mas tem outras que são para alimentação de animais silvestres. E se uma abelha rainha entrasse em seu laboratório, que avaliação ela faria de sua organização? Eu acredito que sim, que nós nos espelhamos nas abelhas, né, para fazer o que a gente faz. Então, acho que a gente teria uma avaliação interessante, né? Então, nós vamos aguardar, né, que elas venham a fazer essa avaliação. A reportagem do Meio Ambiente por Inteiro veio acompanhar o trabalho desse veterinário que se especializou em salvar abelhas do ambiente urbano. A missão que causaria pavor em muita gente, para Vinícius Rosas, é uma fonte de satisfação a cada dia. O equipamento está sempre no carro. A qualquer momento, alguém pode chamar pelo celular e um resgate de colmeia precisará ser agendado. Essas imagens durante uma missão noturna mostram que nem tudo está seguro. Vamos conhecer agora onde ele guarda milhões de abelhas resgatadas em mais de 80 chamadas anuais. A visitação diurna a esse hotel exige cuidados extras. E esse é o principal equipamento do trabalho, o fumegador. Com a fumaça, as abelhas sentem a ameaça e tentam proteger a espécie, comendo mel dentro das colmeias e ficando mais calmas. O truque funciona. Geralmente tende a procurar o corpo de bombeiros ou polícia, são os primeiros órgãos, né, de resposta a esse tipo de situação. E eles, como não têm esse tipo de serviço para prestar à comunidade, para mexer com esse tipo de animal, geralmente eles têm algum contato de algum apicultor que eles passam para o solicitante, né? E aí é onde a gente entra. Ou então via algum tipo de mídia, de site, que é o que a gente tem. As operações acontecem em locais inusitados. Cada situação é diferente. Tem situações que é no sótão, tem situações que é no porão, tem situações que a gente precisa de andaime, tem situações que a gente precisa inclusive de caminhão guincho, né? Tem situações que a gente precisa do apoio da SEB para desligar uma rede de alta tensão. Então é uma atividade assim, bem dinâmica. Cada tipo de captura é uma situação. Você vai encontrar colmeias, onde são as abelhas mais tranquilas, onde você manipula e elas não tendem a ser tão agressivas. E do lado você vai fazer a manipulação e aí ele já tem uma colmeia extremamente agressiva. Mas por quê? Porque essa genética, essa genética, vamos assim dizer, dessa condição de agressividade, vem da rainha da colmeia. Então, se você tem uma colmeia que a rainha é uma rainha mais calma, mais mansa, a colmeia tende a ser assim. Se você tem uma rainha que ela é mais nervosa, agressiva, a colmeia tende a ser assim. Mas se o produtor não tiver uma colmeia por perto, o jeito é pedir ajuda a um apicultor. Existem hoje alguns fazendeiros, né? Alguns agricultores que procuram o apoio de apicultores para que estes levem as suas colmeias com seus enxames a essas lavouras, né, aos pomares, para que existe ali um trabalho de força dupla, onde as abelhas vão aumentar a sua produção de mel, mas em contrapartida vai aumentar a produção de alimento. Existe inclusive essa relação comercial de locação de abelhas. Bem, chegou a hora de visitarmos as caixas de abelhas resgatadas em 3 anos de trabalho. O caminho é escorregadio. As caixas estão em local muito especial. Nossa equipe fica aqui embaixo por segurança. Veja que o veterinário se aproxima da caixa maior, onde existem cerca de 600 mil abelhas. A temperatura sobe rapidamente dentro desse macacão sintético. Em 3 anos de atividade, o veterinário Vinícius Rosa já trouxe para esse lugar alguma coisa perto de 30 milhões de abelhas. É isso mesmo, Vinícius? Isso. E esse paraíso aqui, quem construiu? A natureza. A natureza, com certeza. Aqui você pode ver que a mata é exuberante, quantidade de água importante aqui, né, para o suporte de vida das abelhas, assim como também a diversidade ecológica. E aqui é um lugar de repouso, é um lugar itinerário. Aqui a gente traz elas
depois dessa primeira manipulação na captura, elas descansam, ficam aqui um tempo se adaptando à nova casa, e daqui a gente tenta procurar uma fazenda apícola, um local assim mais condizente com um suporte de vida para elas. Nós vimos que você subiu aqui, passou pela ponte com dificuldade, foi devagarzinho, chegou a tocar na caixa. Nós podemos dizer que quando você chegou perto de lá, você sentiu alguma ameaça, não? Sim, agora elas estão bem tranquilas ali, né? A gente só foi lá dar uma olhada, ver como é que elas estavam, sem ameaça, na tranquilidade. Agora, se a gente realmente abrir a caixa e for manipular, aí com certeza nem você nem o de nós estaremos aqui perto. Cláudio, há quanto tempo que você está recebendo abelha aqui? Estão de 3, 4 anos, né? O Vinícius vem trazendo e vai deixando elas aqui, né? Para a gente cuidar e de repente algumas vão embora, outros ficam aqui, né? E você tem uma boa convivência com elas? Tenho, porque aqui é tranquilo, né? Sim. A gente só vem à noite para mexer, quando vai mexer, no final da tarde, né? É bem tranquilo. Você mora aqui há quanto tempo? 50 anos, vai fazer 51. Em março eu faço 51 anos de idade, né? Que eu nasci aqui praticamente. Desses 3 anos para cá, teve algum momento que você passou muito apuro com abelhas aqui? Teve, 2 vezes, né? Mas uma foi pior, que eu estava só, né? Eu fui roçar, né? Fui roçar com aquelas roçadeiras costais. Devagarzinho comecei a roçar, eu acho que com barulho as bichas espantaram e vieram em cima de mim. Eu fiquei mais ou menos em torno de 2 horas, 2 horas e meia com elas, até pedi para minha mulher colocar fogo num lugar, fazer a fumaça para mim ficar, né, em volta da fumaça, para lá, para cá, né, até elas acalmarem, foi saindo devagarzinho, foi que eu consegui tirar o macacão. Suava igual como se estivesse jogando bola mesmo no sol quente. O que eu recomendo, se você pressentir que vai sofrer algum ataque de abelha, é tentar ficar imóvel, com os olhos fechados, com a boca fechada, não gritar e ficar calmo. Agora, se você não conseguir, saia correndo, se abaixa ou entre no rio mais próximo. No próximo bloco, vida boa é poder comer mel diretamente da caixa da abelha. E o sabor é bem diferente. É quase uma história de amor entre o Carlos e as abelhas. Há 10 anos, ele comprou esta propriedade na zona rural de Braslândia, cidade que fica a cerca de 40 quilômetros da área central de Brasília. O pomar ele já tinha, que por sinal é belíssimo. Tem dezenas de variedades de frutas. Ele lembra que na época pesquisou como poderia melhorar a produtividade do plantio. Foi quando descobriu as abelhas nativas. Abelhas mais dóceis, abelhas que não têm ferrão, praticamente elas não têm perigo nenhum. E comecei a procurar criadores dessas abelhas e comecei a adquirir essas abelhas. Fiz curso, treinamento e dominei a arte de criar abelha nativa. Carlos lembra que desde que as abelhas chegaram à propriedade, a produção de alimentos aumentou. O resultado foi imediato. O que você percebeu? Percebi que a função delas como polinizadoras é muito eficiente. E muitas pessoas me procuram porque não conseguem ter a quantidade de frutos necessário porque não tem polinizadores. E vem aqui comigo procurar por essas abelhas para que também levem para sua propriedade para polinização. O que Carlos não imaginava era que a relação com as abelhas ficaria bem próxima. Em pouco tempo se tornou um grande especialista do assunto. Hoje ele é presidente da Associação Apícola do Distrito Federal e compartilha com os novos criadores a experiência adquirida. Nossa equipe acompanhou de perto o passo a passo desta atividade. Carlos observa cada colmeia. São dezenas de espécies. O produtor conhece uma por uma. Nós estamos agora em frente às colmeias das abelhas nativas e não estamos usando nenhum equipamento de segurança, já que o ferrão é atrofiado e não oferece nenhum risco para a gente. O interessante é que em cada caixinha, como essa daqui, tem um espaço para elas entrarem ou saírem a qualquer momento. Resumindo, ficam livres.
geralmente as abelhas saem daqui em busca de alimentos. Só que em tempo chuvoso, como hoje em Brasília, elas sofrem muito com a falta de néctar e pólen. E aí é preciso dar um reforço para elas. O reforço tem gosto doce. Existem dois tipos de alimentos artificiais que são servidos quase que de bandeja para as abelhas. Água com açúcar, que seria o néctar, e o extrato de soja, que substitui o pólen. E aí elas estão alimentadas devidamente? Estão alimentadas, é uma coisa que é momentâneo, né? essa falta de alimento na natureza. Como a quantidade de abelha que eu tenho é muito grande, então neste momento eu tenho que dar um reforço alimentar, porque quando falta alimento na natureza, a colmeia naquele momento ela diminui mesmo, é uma maneira delas se protegerem. Quando menor a colmeia, por falta de alimento, então elas conseguem passar por esse momento que não tem alimento na natureza e depois volta novamente. Como eu alimento, então não cai a quantidade de abelhas na colmeia. A produção de mel com as abelhas nativas é bem pequena, quase que insignificante. É em torno de 0,5 kg a 1 kg por ano. Tá, aí você se pergunta, e qual o lucro do criador então? É essa questão que a gente vai abordar agora com o Carlos Alberto, porque, Carlos, a gente entende então que comercialmente falando não é viável, né? Exato. Comercialmente falando não é viável criar abelha nativa para produção de mel para se comercializar. Agora, se uma família quiser ter sua abelha em casa e produzir um mel para o seu consumo, tudo bem, porque produzindo em torno de 1 kg de mel por ano, dá para que essa família saboreie esse maravilhoso mel das nossas abelhas nativas. O importante, quando falamos de abelha nativa, é pensar na preservação. Então, essas abelhas estão sendo extintas a cada ano que se passa pelo desmatamento. E cada um, se pudesse criar sua abelhinha no seu quintal, ele estaria ajudando para preservar essas abelhas. Porque ela anualmente ela se reproduz e elas podem voltar para a natureza. Então este é o fator principal do criador de abelha nativa, o meliponicultor. Diferente das abelhas europeias e africanas, que são bem mais agressivas, a nossa experiência com as nativas é completamente diferente. É possível, por exemplo, tirar o mel da fonte, olha só, na maior tranquilidade. E o sabor é bem diferente. A rotina de 10 anos com as abelhas trouxe ensinamentos para a vida. Quem são as professoras são elas. Eu aprendo com elas e nesses meus 10 anos de convívio com as abelhas, eu aprendi muita coisa. Até mesmo quando ela está voando, o tipo de barulho que eu estou ouvindo, eu posso prestar o que está acontecendo na colmeia. Quando eu chego perto de uma colmeia e vejo o entra e sai das abelhas, por aquele movimento eu sei se tem alimento na natureza ou não tem. Então, tudo isso eu aprendi no dia a dia com elas. Carlos, agora conta pra gente, como é que você se sente sendo um criador de abelha? Pra mim, os momentos que eu estou junto das abelhas é muito gratificante. Ver uma sociedade igual à sociedade das abelhas, como é que elas trabalham em conjunto, como elas vivem, como elas se reproduzem, ajudar nesse segmento dela, no dia a dia dela, intervindo com alimentos, até mesmo fazendo multiplicação dessas abelhas, me deixa muito feliz no meu dia a dia. No dia que eu não venho ficar com as abelhas, é um dia diferente realmente. Eu preciso de vir diariamente ficar com elas. O Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Você pode rever este e outros programas no site www.tvjustiça.jus.br. Quer sugerir um tema? Então escreva para a gente. meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Na semana que vem nós temos um novo encontro. Você não pode perder. Até lá!